Eu estava escrevendo um cartão de São Valentim. E pra quem é que você vai mandar? Pro senhor. Pra mim? Sim, porque o senhor é meu amigo. Um dia só me convidou para comer. Às vezes a reunião se estendeu. Gostaria de jantar esta noite? Até que chegou. E eu? Claro. E no sul Em sua casa? Sim. E o que vai ter de janta? as estrelas Bem, Eu adoro isso! E se me servir 2 vezes melhor, se me servir 3 ou se servir 4, eu como, e como. semelhança. Ora, o que é isso? Já está morrendo de fome. Será que não pode aguentar nem mais um minutinho? Os amigos. É que faz anos que eu tô aguentando. Boa noite, vizinhança. E pede que um trator atropele o seu Madruga. E você joga 2 moedas e pede que 2 tratores atropelem a Dona Florinda. Então joga 3 moedas e pede que 3 tratores atropelem o seu Madruga. E você joga 20 moedas e pede que Dona Florinda seja atropelada por toda a manada de tratores do mundo. Não. Em vez de desperdiçar tantas moedas em atropelamento, por que não pedem que eu possa almoçar todos os dias? Quantas vezes, como agora, a reunião Falei com se você, vou ficar de detetive ladrão. estendeu até que chegou Chiquinha, você brinca comigo? a aurora e nos surpreendeu. O que vocês têm? Ladrão! As estrelas ladrão! testemunham Ladrão! nosso Ladrão! amor e Ladrão! semelhança. Ladrão! Ladrãozinho! Seu ladrão! Ladrão! Meus amigos, Ladrãozinho, seu ladrão! Ladrão! noite, Seu ladrão! ladrão, Ladrão! Ladrão! prometemos despedirmos sem dizer adeus jamais, pois haveremos de nos reunirmos muitas vezes mais. Boa noite, Dona Florinda. Até amanhã, seu barriga. Tenha bons sonhos. Professor Girafales, boa noite. Boa noite, Dona Florinda. Boa noite, papaizinho lindo. Boa noite, minha filha. Boa noite para todos. Boa noite, Chaves. Boa noite, Chaves. Boa noite, Chaves. Boa noite, vizinhança.